o valente, camarada! Temia que fosse seu fim, mas acredite ou não, ela insiste em ter vindo observar o lugar por interesse próprio. Não acredito nem. Foi incrível! Ui, Sir Payne acha que eu tenho aptidão para ser cavaleira. Preciso treinar mais. E lutar mais. E impressionar a regente. Mas você verá. Logo me tornarei cavaleira. Então todos vão me chamar de Sir Ash. Tenho observado esses patifes. E sei o motivo de estarem em louco. Vou contar. Mas, se você topar, quero alguma pilhagem. Há algum tipo de altar lá que brilha como um farol. Os bastardos são atraídos ao local como moscas a uma carcaça. Aposto que não saberão o que fazer se você destruir a maldita coisa. Oh,